atirante. Goleiro, vem aqui, seu puto do caralho. Sobe aí. Vem aqui no microfone ali, ó. Esse moleque aqui, ó. Eu tô com aqui dia 7, desigualdade. Aí já falei pra ele não falar esse bagulho de ponto final, que é pra sujeira, tá ligado? Aí, aí. Mó honra aí. Olha o sureno, caralho. Mas deixa eu cantar. Escondido aí, estupido, cara. Tá lá no ar funcionário. Se você vê o TCC preparado pro duelo. Aí, ó, Tietê, vamos.